No vídeo de hoje você acompanha a festa de lançamento da Expo Londrina 2020, que acontece de 9 a 19 de abril. Então fique de olho e acompanhe o vídeo até o fim. Vice-governador presente hoje na festa de lançamento da Expo Londrina, que é um marco na história do Paraná, né? Na verdade, é uma das maiores exposições que nós temos do estado do Paraná, muito respeitada nacionalmente, quer dizer, então eu não podia deixar de estar aqui, até porque sou cidadão honorário de Londrina, com muita honra. E o governador pedimos que eu viesse aqui em nome do governo do Paraná saudar a nossa diretoria e vir aqui a Londrina no lançamento dessa nossa Expo de 60 anos. É, quase a minha idade, né? Eu venho a Londrina desde 1967, ou seja, no começo, 10 anos depois que começou isso, já comecei a frequentar aqui e cresceu bastante. Então não podia deixar de estar aqui hoje. É, nos 60 anos da nossa Expo Londrina. Bom, a gente sabe que o PIB de 2019 superou as expectativas e o agronegócio foi o grande destaque. Como que o senhor pode colocar para nós essa questão e quais são as expectativas para o ano de 2020? Veja bem, todo mundo sabe que eu sou do comércio, da Federação do Comércio, mas eu tenho um ditado que sempre diz o seguinte: se o agronegócio vai bem, o comércio vai bem. E o agronegócio tem puxado a nossa economia do Paraná. E tem mostrado a sua qualidade, seu avanço, sua tecnologia, tudo aquilo que está acontecendo no mundo de moderno nós temos aqui. E a gente tem a demonstração disso no campo. Nós temos hoje caminhões, ou melhor, máquinas, colhendo soja sem motorista. Nós temos drone trabalhando para cuidar das nossas lavouras. Quer dizer, isso mostra a tecnologia, o avanço e mostra da pujança da nossa economia do Paraná, que é calcada em cima do agronegócio. Então, fundamentalmente, essa exposição está acima de tudo isso, trazendo mais uma vez a possibilidade de mostrar aquilo que está acontecendo no mundo inteiro, e aqueles que aqui vierem com certeza vão sair daqui sabendo um pouco mais, que vem beneficiar não só o seu negócio, mas também a economia do Paraná. Quando a gente fala de Expo Londrina, estamos falando também de lazer e diversão. E esse ano, né, Ritinho, uma grade de show, diria, espetacular, é isso? Espetacular. Uma grade de show muito boa, nós estamos virando alguns lotes, já viraram. E mantemos o mesmo preço há 3 anos, ao preço de R$ 25,00. Já está sendo vendido no site. Agora, dia 2, começa em todos os espaços. No os pontos de venda, né? Pontos de venda, no Boulevard, aqui mesmo, aqui na exposição. E eu quero convidar a toda a sociedade já vir para comprar aqui também, já no Boulevard, em alguns pontos de vendas aqui em Londrina. E eu acho que a grade de show está belíssima. E a gente faz é para Londrina, né? Londrina e região. A exposição não é nossa, não é da sociedade, é de Londrina e região. Agora, Ritinho, então, além de Marília Mendonça, Lucas Lima, Maiara e Maraíza, DJ, tem também uma atração muito especial na Sexta-feira Santa, né? Tem. É uma atração muito especial, uma atração muito diferente. Pela primeira vez, nós fizemos um convênio, não posso dizer assim, com a Igreja Nossa Senhora da Paz, que há muitos anos ela apresenta essa Sexta-feira da Paixão. E é um teatro lindo, super emocionante. É um teatro muito bonito e ela faz na comunidade dela. E esse ano, ela junto com a sociedade rural, ela vai apresentar aqui pra gente. E uma novidade, é grátis. A entrada, como é que funciona? A entrada você vai ter que pagar para entrar. Acesso ao parque. O acesso ao parque. Você tem que pagar para ter o acesso ao parque. Mas ao teatro, ela é livre. Então eu convido toda a sociedade londrinense para vir assistir
junto com a comunidade Nossa Senhora da Paz, que é junto com a, sua, com a igreja. Ela vai vir então fazer esse teatro dela, que ela já faz há muitos anos aqui em Londrina, ela vai estar fazendo então aqui na Sociedade Rural. De 9 a 19 de abril acontece mais uma Expo Londrina, dessa vez comemorando 60 anos, né, presidente? Motivo de muita alegria e por isso que esse evento promete ser um dos melhores de todas as épocas, é isso? Exato, 60 edições de qualquer evento no Brasil é uma coisa bastante longa, né? Eu desconheço outro evento de sucesso, 60 edições. E num país de 520 anos de história, então é bastante relevante. Estamos trabalhando para fazer mais uma boa feira. O compromisso, o esforço é sempre o mesmo. É claro que vai se fazer alusão aos 60, que é uma data importante, mas o esforço é sempre o mesmo. Bom, a gente sabe aí que a cada ano que passa, vocês vêm superando todas as expectativas. O ano passado nós tivemos aproximadamente pouco mais de 600 mil, né? E também um pouco mais de 400 mil pessoas visitando a Expo. Sim. E para esse ano, o que vocês esperam? A gente tem expectativa que seja melhor. Ano passado foi um pouco pior, frente à situação que estava muito ruim, né? Já era esperado isso. Mas esse ano está melhor. Hoje nós temos uma situação econômica e política mais estável, mais tranquila. Nós temos uma safra na nossa região boa. Isso também ajuda muito no clima, é muito importante. Então, com todos esses fatores, nós entendemos que devemos fazer uma feira melhor que a dos outros anos. Agora vamos falar um pouquinho. Já falei, conversei, a gente sabe que a exposição não é só lazer e diversão para toda Londrina e região, mas também muitos eventos técnicos, né? Teremos mais uma vez o Fórum do Agronegócio. Fórum. Exato, a gente tem, nesses últimos anos, a gente tem aumentado muito essa coisa da informação. E aí, nós queremos trazer que a feira seja um local de transmitir, que as pessoas tenham acesso à informação técnica de qualidade. E temos feito muito esforço nisso, sempre procurando palestras de ponta. O fórum esse ano também vem bem preparado, tentando fazer uma coisa para que seja também um evento de informação. Perfeito. Sucesso para vocês. Então, só fica a dica aí de 9 a 19 de abril. Só reforçar o convite. Isso. Isso só para dizer exatamente que o esforço, a gente faz o capricho aqui, o melhor que pode, que é um evento para a população, para as pessoas virem, se informarem, fazerem negócios e se divertirem também, né? Essa que é a função nossa e estamos sempre fazendo um esforço enorme para que isso aconteça, mas sempre pensando na população, que nós temos preocupação que isso seja uma coisa em prol da nossa região. E a Expo Cultura, que acontece aqui do dia 9 ao dia 19 de abril, é uma grande atração. Mas esse ano, especialmente comemorando 60 anos, muita novidade, não é, Ana? Então, nós esse ano criamos os concursos, né, com o intuito de aproximar a comunidade, trazer mais a comunidade, principalmente as escolas, e participar mais da exposição. Nós criamos os concursos, então foram vários concursos. Nós iniciamos primeiro o concurso com as crianças. Então foram os desenhos e selecionamos 12 principais desenhos, né? Teve uma comissão, um júri que teve um critério com uma planilha toda certinha, e aí nós pegamos os 12 melhores desenhos e fizemos um calendário. Esse calendário já está sendo distribuído aos sócios, né, e às autoridades. E é o calendário da Rural 60 anos. Depois teve outro concurso. E agora nós estamos hoje aberto o concurso de fotografia. O concurso de fotografia para fotógrafos, aberto também a toda a comunidade.
E nós temos o apoio do Fotoclube e do Fotocélula. Então esse concurso vai até, se não me engano, no começo de março. E até o dia 28 de fevereiro a gente tem o concurso agora para as crianças maiores, né? Então a gente tem um concurso que nós pegamos primeiro de primeira a quinta. E agora, primeiro a quinto ano, e agora de sexto ao nono e... Ensino médio. Ensino médio, isso. Colegial, né? Isso. Antigo colegial. E aí o que, que a gente pensou? Nós temos primeiro a redação para os maiores, né, que é o ensino médio. A gente tem do sexto ao nono, a gente tem poemas, história em quadrinho. E então com isso a gente tentou pegar todas e redação, né, dos mais velhos. Bom, então, como você mesma disse, envolver toda a sociedade comemorando aí os 60 anos da Expo. E tanto escolas públicas quanto escolas particulares, né, Ana? O importante é que as escolas vão fazer as seleções e vão enviar para nós os trabalhos, né? Então são as escolas que têm que se inscrever, isso é importante. As escolas têm até o dia 28 de fevereiro para se inscrever, depois as crianças vão desenvolver os trabalhos e aí vão ser remetidos à Rural. E nós estamos planejando também, que ainda não está formatado certinho, um concurso de fotografia durante a exposição. Então nós vamos ter uma hashtag onde as pessoas vão fotografar e enviar as suas fotografias, e aí nós vamos tentar ver quais as melhores fotos também e fazer alguma coisa. Então, desses concursos, nós vamos ter premiações, vai ter uma entrega da premiação, tudo isso certinho. Muito legal a iniciativa da Rural, parabéns para vocês, a gente fica aguardando ansiosamente para conhecer os ganhadores, e vocês que estão nos assistindo aí, venham para a Expo de 9 a 19 e visitem a Expo Cultura, né, Ana? Exatamente. Secretário de Agricultura, também presente, sempre presente, né, secretário? Comemorando aí a mais uma edição. E esse ano não poderia ser diferente, cheio de novidade. A questão do Instituto de Desenvolvimento Rural, que estará, sim, presente aqui na Expo 2020. Com certeza, 60 anos de Expo Londrina, uma feira importante, né, dinâmica, um belo conjunto de eventos técnicos misturado com os eventos sociais, shows, grande presença de público, bom movimento econômico. E nós trazemos aí então agora a junção daquilo que era o IAPAR, EMATER, CODAPAR e Centro de Agroecologia, CPRA. E eu sempre disse que não tinha nenhuma sacanagem, que a ideia é de fazer o melhor órgão público do estado do Paraná. A lei aprovada, ela está em implantação. Definição diretorias, nós prestigiamos Londrina com 3 diretorias, até a mais que eu tinha prometido, né? Mas tudo bem, está tudo certo. Prestigiando quadros técnicos nas funções gerenciais, nas funções de comando. E começando a colocar no trilho esse desafio, né, de recuperar a capacidade de pesquisa, incrementar a capacidade de assistir agricultores, né? Buscar novos negócios, novas atividades, focar naquilo que é essencial para cada região do Paraná. Então esse é um desafio que foi vencido do ponto de vista legislativo e que agora ganha corpo na forma de estruturação e estará presente aqui, como sempre esteve, né, apoiando a Rural na organização, na condução, na atração de agricultores, né, que, já que, repito, a Expo Londrina é muito densa em eventos que discutem o futuro das cadeias produtivas. Perfeito. Agora vamos falar um pouquinho. Eu conversava agora há pouco com o vice-governador e eu mencionei a questão do PIB, que teve um aumento e que o agronegócio foi destaque. O que a gente pode esperar para o ano de 2020? Bom, eu torço, me esforço e procuro ajudar para que o Brasil encontre o melhor caminho. Ainda uma taxa elevadíssima de desemprego, mais de 11%, muita gente fora do mercado formal ou do mercado informal, muito desesperançados. E a gente precisa colocar a economia no trilho. O nosso setor, que é o agronegócio, ele promete um ano cheio, né? É um ano com a safra possivelmente recorde no Brasil, acima já de 250 milhões de toneladas de grãos. Carnes todas crescendo, fruto de problemas sanitários na China particularmente, mas também na Rússia e outros países.
combinando com um câmbio favorável a nós, à agricultura. Então, torcer para que tudo engrene, tudo vá bem, que a safra de fato seja generosa como está prometendo, uma safra abundante, que a gente consiga fazer uma boa safrinha de milho tão necessária para o equilíbrio de preços e para cumprir nossos acordos internacionais e que o preço venha cheio para o agricultor, renda que é muito importante. Isso ajuda a puxar a economia para cima. Certamente nós dependemos aí para ter uma capacidade de crescimento do PIB Paraná, Brasil, mais consistente, mais duradoura e não precisa ser chinês, mas um pouco acima de 1, 2, 2,5, 3%, é preciso que continuemos com as reformas importantes da economia, né? Aquela lá previdenciária feita, tem a tributária, que é uma lástima no Brasil ainda ter esse modelo tributário, mas que sustenta o gasto público, que é grande, e de alguma forma precisamos refazer para que tudo aquilo que for iniciativa de pequeno, médio, grande empresário encontre eco, tenha capacidade de investimento, tenha suporte, que o mercado floresça, que as pessoas voltem a comprar, enfim, que a economia gire. Nós temos uma expectativa de que o Paraná cresça um pouquinho acima do Brasil, né? Os números não estão prontos ainda, mas certamente nós temos essa pretensão, dado o movimento, a nossa indústria teve um crescimento importantíssimo, o maior crescimento industrial do Brasil, uma recuperação, ainda tem muita capacidade ociosa, né, disponível. O nosso agro está indo bem, os serviços também tiveram crescimento, enfim, é de esperar que a gente tenha um bom desempenho.